Olá, eu sou Jefferson Barbosa. E eu sou Juliana Matos. E nesse vídeo de hoje a gente vai falar um breve relato sobre as 5 eras da ficção científica. Atualmente, a ficção científica é dividida em 5 eras: a era pulp, a era de ouro, a era new wave, a era cyberpunk e a era pós-cyberpunk. A era pulp ela recebeu esse nome devido às pulp ou pulp fiction, que eram revistas feitas com papel barato, papel geralmente de polpa de celulose. Então, essas revistas, por terem se tornado um canal de grande divulgação desse gênero ficção científica, trouxeram então um marco bastante grande para dar nome a essa primeira era da ficção. Foi também nessa época, precisamente em 1926, que a ficção científica recebeu o nome. Antes a gente tinha então uma coleção de livros que tratavam de uma mesma temática, mas ela ainda não tinha consciência de si própria como um gênero. Então, o Hugo Gernsback, sua revista Amazing Stories, que era totalmente dedicada à ficção científica, cunhou esse nome, Scientification, e mais à frente, quando problemas autorais envolvidos aí, ele derivou para a ficção científica, science fiction. E é nesta época também que surgem grandes autores que futuramente, então, vão ser bastante aclamados pela história. Posteriormente, nós temos então a Era de Ouro, que vai do final da década de 30 ao início de 1940, e é o período então de maior produção desse gênero literário, no qual nós temos o maior número de autores e os autores então mais conhecidos atualmente. É realmente a Era de Ouro, é nesse período que nós temos então Arthur C. Clarke, Isaac Asimov, Paul Anderson, Walter Milley Jr., Philip K. Dick. No terceiro período, o período New Wave, os autores, então, eles fogem um pouco do foco na tecnologia e se pautam nas relações humanas. Então, nós vamos ter uma análise não somente das ciências tecnológicas, mas também das ciências humanas e das ciências sociais. Então, nesse período da ciência soft, nós temos também uma tecnologia que os nossos cientistas de hoje considerariam, no mínimo, improváveis ou até mesmo impossíveis. Por exemplo, um autor importante dessa época que escrevia, pautado nessa era, é o Ray Bradbury, com, por exemplo, sua obra mais famosa, Fahrenheit 451, que também vai ter resenha no especial. Como, por exemplo, a vida é cheia de altos e baixos, depois desse período focado então nos personagens, a gente parte por um período, como é chamado, high-tech, low life, ou seja, um alto nível de tecnologia e um baixo nível de vida, que é o período cyberpunk, que foca principalmente então nas tecnologias e no relacionamento dos humanos com ela, seja a imersão da vida num ambiente tecnológico, na Matrix e tudo que isso envolve. Um exemplo de livro desse período é o Neuromancer, do William Gibson, que também vai ter resenha agora no especial. Nesse gênero, então, normalmente o enredo ele se passa virtualmente, gerando então uma certa confusão de você não conseguir distinguir o que é realidade e o que é virtual. E isso é bastante nítido, por exemplo, em Matrix. Então, depois desse período totalmente voltado então, para a alta tecnologia, a gente vem para o pós-cyberpunk, que também engloba toda essa tecnologia em si, mas ele tenta, de novo, voltar com alguns aspectos humanos. Ele também investiga esses avanços tecnológicos, mas em sociedades que estão num período de futuro mais próximo, e também eles têm personagens que atuam para melhorar as condições sociais, ou pelo menos para proteger e evitar a crescente decadência da sociedade. Um exemplo de um livro desse período é Snow Crash, do Neal Stephenson. E por fim, então, nós temos a nossa a era contemporânea da ficção científica, que ainda não é definível em um nome tão teorizada, que sempre acontece de ser feito posteriormente, quando nós já tivermos passado, então,
desta fase. Mas é claro que essa definição de eras não é aceita por todo mundo. Tem autor que definem os períodos de outras formas, mas aqui a gente está compartilhando a definição dos períodos da ficção científica de uma forma mais aceita. Vale lembrar também que no primeiro vídeo que a gente falou da história da ficção científica, a gente falou então dos primeiros livros publicados nesse gênero no período no qual ele ainda não era definido, e a gente também falou dos aspectos gerais da ficção científica. Então assistam também e acompanhem o nosso especial. Então não deixe de curtir, compartilhar, favoritar o nosso vídeo. Se ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal.